Onde comprar super led barato para o seu carro? Eu fiz aquisição recentemente por farol de milha do meu carro, gostei muito. Comprei essa segunda peça para mim colocar no farol superior. Eu paguei trinta e poucos reais, né, galera? Gostei muito, o frete foi gratuito. Tem outros valores também. Eu vou fazer um box desse produto com você. Chegou para mim hoje. Vou te mostrar se vale a pena, se não vale a pena, como que funciona esse produto, cara. Sensacional o preço e a qualidade no automotivo ficou muito bom. Prazer, meu nome é Ricardo Pimenta. Nesse canal eu trago dicas para vocês. Dessa vez, vou trazer desse produto super LED. Cara, esse vídeo não é patrocinado. Eu simplesmente comprei para mim, gostei do produto e eu gosto de trazer review de produtos que eu uso. No canal. Lembrando, todos os links vão estar na descrição dos produtos da onde que eu comprei. Se você gostar e quiser comprar, vai pelo link aí embaixo que você já cai lá com desconto. Porque aqui no canal eu tenho alguns descontos, alguns cupons. E quando eu coloco esse link você é atingido com ele, ok galera? Primeira coisa, bora abrir esse produto, ok galera? Tem essa marca, mas tinha várias marcas lá que eu achei boa pra caramba, né? Inclusive não aparecia a caixinha quando eu comprei, aí chegou essa aqui. Eu particularmente gostei, saiu a trinta e poucos reais e o frete foi grátis. Olha aqui, quando você abre, tô abrindo agora com vocês, o produto chegou pra mim agora, eu só tirei da embalagem do correio, beleza galera? Tem que tirar com cuidado, olha, tirei, beleza, aqui vem o manual. Né? dependendo da marca vem, dependendo da marca não vem. E aqui chegou o super led, ok galera? Olha que lindo cara, muito bom. Trinta reais são quinze reais cada lâmpada, tá mais barato que uma lâmpada é, de carro. Aqui ó, esse modelo aqui, galera, é o modelo H4, que é o modelo mais padrão. Ele dá no Uno, dá no alguns modelos de palio. Olha aqui, galera. Quando você for comprar, você não pode comprar aleatório. Pesquisa na internet, você coloca assim. Coloque o nome do seu carro, modelo da lâmpada. Por exemplo, esse aqui é o modelo H4. Ele tem esse encaixe aqui, ó. Que são esse, esse e esse. Tem outros modelos. Então, muito cuidado. Ele tem um soquete, tá vendo? Onde você vai estar tá conectando. A instalação, galera, é muito simples. Se seu carro for difícil de desmontar, aí leva no eletricista. Se não for, você vai colocar, encaixar essa parte dentro do farol lá dentro e conectar o soquete aqui, pronto. Ok, galera. Esse modelo aqui é top. Que aqui ele acende o farol normal e aqui o farol alto. E tem vários estágios. Isso vai dependendo do seu carro. Olha outro modelo aqui. Que lindo, cara. Você tem que ver isso aqui aceso. Não tem como eu mostrar para vocês aqui aceso no vídeo. porque, galera? Meu vídeo aqui não é, não é de eletrônica. Isso aqui é no automotivo, cara. Olha que lindo, cara. A qualidade do produto. Olha. Aí, dependendo do modelo da lâmpada, você vai pagar 40, 50, ok? Ok. Então vai depender da promoção e do modelo. Vou deixar os links para você na descrição. E aí pessoal, gostaram desse vídeo, né? Gostei muito desse produto. Vou estar tá colocando no meu carro daqui uns tempo. Eu vou filmar o carro e colocar também no canal. Então se inscreva no canal para você ver como que vai ficar, né? O carro lá. Eu acho que vai ficar muito bonito com essa lâmpada. Outra coisa também, muita atenção, né? As legislação da sociedade aí se pode, não pode colocar. Mas eu acho que a maioria de vocês já entende sobre isso. Mas é um produto muito prêmio, cara. Por 30 reais. Talvez então você compra no AliExpress. Tipo, vai sair lá por 20 reais, 25. Não compensa. Você pega brasileiro, vai chegar com uma semana chegou na minha casa, ok? E tem garantia da Amazon, né? Nesse site Amazon tem garantia muito boa. Então, se dá ruim. É só devolver o produto, vale muito a pena. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, deixa o like e coloca também dúvidas aí. Se, por exemplo, você não sabe o modelo da lâmpada do seu carro, coloca nos comentários aí que eu pesquiso na internet, ajudo vocês. Ou se você achou que ficou bonito, se você colocou no seu carro, achou que ficou bonito? Coloca aí também, me marca nas redes sociais, no Instagram, tira uma foto do seu carrão lá, me marca no meu Instagram que apareceu aí, né, pra mim repostar. Que eu adoro ver essas coisas automotivas. Até a próxima, o que? Valeu!